Mulheres, tudo bem com vocês, meus amores? Bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje, eu venho trazer um top 5 de perfumes nacionais que não me deixam na mão. Sabe aquele dia que eu preciso sair de casa e vou ficar o dia todo fora, eu vou pra uma festa e eu vou ficar a noite toda no rolê e eu não quero deixar de ficar cheirosa? Com certeza, esses perfumes aqui eu separo eles para usar. Porque eles só vão sair quando eu tomar banho, quando eu chego em casa. Eles são maravilhosos e grudam no osso. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Se você, assim como eu, é uma apaixonada por esse mundo da perfumaria, você tem que ser inscrita aqui no canal. Se inscreva, ative também o sininho de notificações para você sempre ficar por dentro de tudo que eu posto por aqui. Chega nesse vídeo deixando o seu likezinho do amor, dessa forma você me ajuda muito. E me segue nas minhas redes sociais, que eu vou deixar passando aqui para vocês. Fez tudo isso? Então vem comigo. Bom, gente, o primeiro perfume que eu quero falar com vocês que não me deixa na mão. Se eu quiser sair 6 horas da manhã e voltar 10 horas da noite, eu vou estar perfumada usando esse perfume, que é o Radiant Girl Blush da Primacial, inspirado no Good Girl Blush. Esse perfume é inspirado, né, no Good Girl Blush, que é um perfume maravilhoso, mas eu ainda não tenho o próprio importado aqui em casa. Mas eu já testei ele diversas vezes e eu acho ele bem moderado. Mas esse contratipo aqui, gente, ele fixa muito, ele gruda no cabelo, ele gruda na roupa, ele gruda na pele, ele gruda em tudo. E em poucas borrifadas eu estou muito, muito, muito cheirosa. Eu achei esse contratipo de altíssima qualidade. Essa semana, inclusive, eu fui no salão fazer as minhas unhas dos pés, né? E eu tinha passado esse perfume de manhã bem cedo. E quando eu cheguei no salão, a manicure ficou falando assim: "Nossa, como você tá cheirosa, arrasou." E realmente, gente, é um cheiro assim que chama muita atenção de uma forma muito feminina. Esse perfume aqui, ele é um floral muito gostoso, assim, eu sinto um floral rosado, fresco de saída, mas depois ele evolui e ele fica um floral rosado, aveludado, com a baunilha deliciosa. Tem cheiro de patricinha, amor, filhinha de papai. É um perfume muito romântico, mas muito presente ao mesmo tempo. Eu sou completamente apaixonada por esse contratipo da Primacial. Esse aqui você encontra no site da marca, tá? Vou deixar certinho aqui no primeiro comentário fixado. E nosso cupom de desconto para você garantir esse perfume com promoção mais barato é Eduarda, tá bom? Ao finalizar sua compra, você coloca o cupom Eduarda para você pagar mais barato, tanto esse perfume como qualquer outro lá do site deles. Combinado? Maravilhoso, amor. Se você quer um cheiro de patricinha maravilhosa, se joga nesse contratipo do Good Girl Blush, tá? Que vocês não vão se arrepender. Próxima fragrância aqui, meu amor, é o Ilia Secreto, que tá no meu projeto Seca Frasco. Gente, tem um restinho, dá pra um uso apenas. Tá no restinho da vida, já tem o meu backup. Eu amo esse perfume, eu amo esse perfume. É outro perfume que gruda em tudo. Essa semana eu usei ele também, né, durante o meu dia. Depois eu só troquei de roupa e fui pra academia, porque eu ia suar mesmo, né? E eu já estava limpinha, né, cheirosinha. Falei, não vou trocar o perfume, não vou tomar outro banho à toa. Fui pra academia com ele. Aí as minhas amigas já perguntaram: "Você tava gravando o vídeo hoje? Tá muito perfumada, que cheiro é esse?" Tipo assim, que eu estava exalando demais, entendeu? Na academia. E eu falei: "Não, só tô com perfume aqui." Elas ficaram elogiando, elogiando, elogiando meu perfume. E aí uma das minhas amigas ficou sentindo o cheiro aqui no meu pescoço e falou: "Nossa, você tá com cheiro maravilhoso." Aí eu falei: "Tô com cheiro de uva." Ela falou: "Não fala." Aí eu falei: "É cheiro de uva." Ela falou: "É, cheiro de uva e tá com cheiro daquelas bonecas." Ela falou que tava com cheiro de boneca, gente. Maravilhoso esse perfume. Ele é um perfume assim, bem arroxeado mesmo. Ele tem um cheiro assim de uva roxa, maravilhosa. E ele é cremoso ao mesmo tempo. Tem café, tem baunilha. Perfeito, amor. Se você quer um perfume intenso, marcante, noturno, sensual, se joga no Ilia Secreto. Você encontra ele lá no espaço da Vera Bento e o nosso cupom de desconto atual é Torres Júlio, tá bom? Maravilhoso também o Ilia Secreto. Próxima fragrância, gente, eu quero falar com vocês é o Mystic Fairy da Nuance Elo, inspirado no Delina Exclusive, que é um cheirinho bem mais intenso, bem mais adocicado também do Delina. É um perfume que me rende muitos elogios. Ele também gruda em tudo e ele é maravilhoso. Ele é um cheiro muito gostoso, sendo que ao mesmo tempo ele é diferenciado. Então é aquele estilo de perfume que você vai comprar e ninguém vai ter o um cheiro igual ao seu. Esse aqui você encontra no site da Nuance Elo. Infelizmente eu não tenho parceria com eles, assim, pra disponibilizar um cupom de desconto pra vocês, o que é uma pena, porque eu gosto muito da marca.
Mas, infelizmente, eu não tenho acesso muito aos perfumes deles, porque sempre que tem um lançamento eu tenho que comprar, gente. Então fica difícil, né? A gente sempre ter dinheiro para comprar todos os lançamentos. É impossível, pelo menos para mim, tá? Então, assim, não tenho um cupom de desconto para falar pra vocês, mas esse perfume em si, mesmo não tendo parceria, não posso, tipo, ser hipócrita com vocês. Eu recomendo coisas que eu realmente gosto e eu realmente uso, tá? E esse perfume, ele é incrível, maravilhoso. Você pode usar pra ir pra uma festa, você pode usar onde você quiser, que você não vai passar despercebida, não vai te deixar na mão, você vai ficar a noite toda cheirosa. Muito bom, ele é um perfume assim muito diferente. Ele tem flores, ele tem baunilha, ele tem oud, ele tem um amadeirado maravilhoso, mas ao mesmo tempo ele tem um frutado que deixa ele aberto, sabe? Jovem, mas ao mesmo tempo muito misterioso e diferenciado. Ele tem um incensado também. Ele é um perfume assim diferentão, sabe? Mas ele é um diferentão perfeito. Super recomendo também o Mystic Fairy pra vocês. Próxima fragrância que também não me deixa na mão é o Make Me Viver Gold da Mahogany. Esse aqui, gente, é um floral verde com cheiro de rica. Antes, eu até que tinha uns probleminhas com ele, tá? Mas assim, eu acho que é porque a gente vai amadurecendo e a gente vai tendo outras percepções, né? Como tudo na vida, como todos os assuntos da vida, né? No cotidiano. E esse perfume, gente, hoje em dia eu acho ele tão maravilhoso. Na verdade, eu sempre achei ele muito maravilhoso, mas hoje em dia, cara, ele tem cheiro de milionária, assim, de rica, que paga tudo no débito, amor, que só usa ouro. Que isso? Ele é muito gostoso mesmo. É um perfume, assim, poderoso, poderoso. Esse perfume, você passa ele e você tem que esperar ele dar uma evoluída. Passou ele, espera uns 5 minutinhos, porque a saída dele realmente é meio estranha, mas conforme ele vai evoluindo, ele fica tão maravilhoso, gente, que vocês não têm noção. Ele fica um floral branco, assim, um cheiro de gente rica e limpa, sabe? Maravilhoso, Make Me Fever Gold. Esse aqui vocês encontram com a Lady, tá? Minha consultora de Mahogany. A Lady vende outras marcas também. Vou deixar o contato dela passando aqui pra vocês. É só mandar mensagem pelo WhatsApp, falar que você foi aqui através do meu canal, que você é minha amadinha, que você garante esse perfume aqui com desconto. Beleza? A Lady envia pra todo o Brasil. Ela é uma querida, ela trabalha nisso há anos. Inclusive, se vocês acompanham outros canais de perfumaria, com certeza vocês já ouviram falar da Lady, né? Porque ela é muito maravilhosa. Eu amo, amo, amo essa minha parceria com ela, porque ela tem produtos incríveis. E o melhor, quem é minha amadinha, ela dá desconto, né? Então é muito bacana, e esse perfume eu super indico pra vocês. Última fragrância, gente, que também tá no meu projeto Seca Frasco, La Victoire Intense. Esse perfume também é maravilhoso. Eu tenho o frasco dele também, outro frasco lacrado. Ele é um perfume, gente, também bem floral, mas ele é um floral doce. Ele é um floral mulherão, tá? Ele é um floral, assim, bem intenso, bem marcante. Ele tem um fundo de baunilha que deixa ele, tipo, muito noturno. E é aquele perfume que eu fico muito cheirosa usando ele. Muito, muito, muito mesmo. Muito cheirosa. É aquele perfume pra você usar em festa, em balada. Pra você usar com seu parceiro, com seu boy, com seu namorado. Tá? Com certeza você vai ser elogiada. É um perfume que me rende muitos elogios. Principalmente do público masculino. Esse aqui, se eu não me engano, é o perfume mais caro da Eudora. Mas enfim, ele vale cada centavo, sabe? Cada centavo investido vale a pena vocês comprarem. Assim, Duda, qual vale mais a pena da Eudora? Sei lá, La Victoire Intense, eu já tive várias perguntas dessa. Duda, qual vale mais a pena da Eudora? La Victoire Intense ou outro aleatório? Esse aqui vai valer mais a pena do que todos. Ele é o melhor perfume da marca. É o melhor perfume da marca. Então, assim, na minha opinião, tá? Eu gosto de perfumes florais e doces e marcantes. Então, na minha opinião, esse é o melhor perfume da marca, tá? Então, qualquer um que você me perguntar, Duda, qual? La Victoire Intense ou outro? Esse aqui, La Victoire Intense. É o melhor. Tá bom, meus amores? Super indico pra vocês também esse La Victoire Intense da Eudora. Bom, esse é o meu top 5 de perfumes que não me deixam na mão. Eu posso usar de manhã e à noite eu vou estar cheirosa. Eu posso passar pra sair à noite, pra ir pra festa, pra ir pro rolê, pra ir pra balada, pra ir pro aniversário, que eu vou estar cheirosa, amor. Então são fragrâncias que eu super indico pra vocês. Me conta aqui quais são os seus perfumes aí da casinha de vocês, da coleção de vocês, que não te deixa na mão. Me conta que eu quero saber, tá bom? Super beijo, carinhoso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!